Bro! Whoa! Yo! Oh my god, no. Dude, I got screwed by the Herald. Ah, that's a bug. 100%, bro. Aí, ô cacete. Vingança. Isso é possível, clã? Mano, tá explicado que cautera Blitz, mano. Por isso que ele é roubado, os caras não sabem cauterar, mano. Mano, é que SS cancela o puxão no meio dele, velho. Caralho, viado. Estouro aí faz o que na ultimate? Mano, ele toma redução de dano, não é armadura, né? Nada disso, é redução de dano de 55%. Merece, mano. Falta 36 minutos. Pinta! Vai ser pinta! Vai ser pinta! Pinta kill! Pinta kill, boa! Clipa! Clipa! Clipa, Rafa! Clipa, Rafa! Clipa, Rafa, pelo amor de Deus! Caralho, velho, tô curtindo muito. Ei, Luz Kakashi, mano, queria jogar esse joguinho pra amassar. Luz Kakashi, olha o que eu tô amassando, mano. Tô 4/2, meu lindo. Mano, assiste essa partida inteira, mano. Tô amassando, velho. Juro, tô muito forte, velho. Na outra eu tava muito mais forte, mas nessa aqui, meu amiguinho, Charlie Brown. Aonde o cara soltou o Arauto no começo da lane? Cara maluco, mano. Pra que isso, velho? Fudeu. Só porque eu falei que tava amassando, né? Ah, mano, só porque eu falei que tava amassando, velho. O Blitz me puxou, velho. Ah, se não fosse puxando o Blitz, mano. Passar um AD, rapaziada.